6 aqui pra mim. Tem uma moeda aqui, tem uma moeda aqui, ó. Nec, pega uma moeda e entrega essa moeda. Peguei a moeda, bateu. Tô tentando. Ih, várias moedas aqui pra entregar. Corre muito, que a gente tá perdendo pros caras, Wolf. Eu morri, não consegui entregar. Não, Wolf, vai não, vamos pra outro lugar. Não. Entregando. Te vou levantar aí, Júnior, vambora. Caraca.